fazer minha missão. Andarei por toda parte. Daqui a momentos poderão conhecer os nossos finalistas e apoiar o vosso favorito. Cada personagem terá um pequeno desfile e no fim o vencedor será anunciado. Bem, não perdamos mais tempo. Vamos começar com os nossos primeiros concorrentes, um duo magnífico, Fogo e Inerância. Não, eu nunca apoiaria a guerra. A guerra não é vencedora. Sou uma máquina sim, la máquina de fiesta. Dourada Lisa Lisa. Perfect.
E está finalmente na hora de saber quem será a nossa edição de JoJo's Next Top Model. O público já votou e aqui tem os resultados. E o vencedor ou a vencedora é... KAWAII! Espero que tenham gostado e tenham esperado para a próxima temporada em janeiro! Incrível! Eu vou ligar em Chico.